Vocês ficam passando a mão na careca também? É mó gostosinho, né? Mano, pior que é legal mesmo, velho. É gostoso, né? Pior que é legal mesmo, velho. A França fica na Ásia, sério? Oxi. Ah, não. Ah, ele tá fazendo propósito, velho. Só ignora, guys. Só ignora que o Bidero... Mano, quem ele disse isso foi um cara do chat. Ele sai do personagem sozinho, tá tudo bem. O Luquinhas disse, França fica na Ásia, Minerva. E o cara disse, francês não é europeu, Minerva. Ah, é verdade. O chat comentou que francês ele é europeu ontem para mim. Isso daí me lembrei agora. Guys, geografia eu não manjo, eu sou de exatas. Humanas eu não gosto, não. O forte é matemática, né? Matemática e League of Legends, o draft começou já, aqui vai dar LNG. Sabem qual que é a diferença entre o Gala e o Ion? Vocês sabem? Nenhuma. Produção, pode banir todo mundo que mandar o Ranger francês, tá? Nenhuma. Juntar os dois não dá um xisco. O Ion ganhou do Titã dando gap. O Gala tá dentro do bolso do Titã ainda. O Ion, ele engoliu os Xculus, mano. Engoliu, viu? O Apa, ele é meta tank, não, mano. O melhor boneco dele é Ziggs, e Ziggs virou meta de AD Carry, os caras ficam banindo o Ziggs, né? Aí não vai ter o Ziggs dele nunca, mano. Aí é luck, pô. Aí é azar, pô. Eu não entendo desse emoji porque eu tô alisando o baguete. Não podia só segurar o baguete normalmente, tem que ficar alisando ele, mano. Mas aí não seria você, né? Bote um Lúcia na minha frente. E o Ziggs também, né? Pra pessoa que não conhece o Apa, ele era basicamente mono Ziggs lá na LCS. Pior que tá dando uma alisada legal, velho. De Ziggs, mesmo assim, eles estão no red side, poderia vir esse... Aquela alisadinha rápida e curta, né? Caramba. E fez esse emote e fez na maldade, mano. Depois tomar o Jin do Xisculus, vai de Jin. Ranger francês, criado por Marciano LOL. Pode banir, pessoal. Só pra você ficar ligado isso aí, Ranger. Pode banir. Marciano é um canalha, viu? Ele apanhou pra bastante coisa, Team Liquid agora volta rápida. Pô, eu vou no Meta Gold aqui, mano. Pegar um cafezinho agora. Quem aceita, eu vou fazer pra todo mundo, hein? Vou trazer café pra geral. Eu aceito, mano. Eu gosto de um cafezinho. Pô, eu sou viciado em café, velho. Quem mais é? Eu. Mais alguém? Eu gosto. Eu não passo um dia sem tomar café há mais de anos. Anos. Todos os dias, religiosamente, eu tomo um a dois cafezinhos. O Ezinho, ele ama café, mano. A xícara de café dele é uma caixa d'água, tá ligado? Não, é bizarro, mano. Teve uma época que eu tava tomando, assim, quatro... É que agora eu tomo... Eu comprei aquela maquininha, né, que você faz com cápsula. Eu tomo... Antes eu tomava quatro, velho, por dia. Agora eu consigo diminuir pra um ou dois. Ah, não, muito assim eu não gosto, não. Eu gosto de tomar uma xicrazinha de café só, mas eu gosto daquele café que ele é mano, tem graxa nele, tá ligado? Que ele é foda, né? Sem açúcar, aquele petróleo, eu gosto assim. É bom. O coador. Eu gosto desse café gourmet, né? Eu gosto do balde de café também, mano. Eu queria virar um sommelier de café, mano, aprender mais sobre... Café bom, esses bagulho, mas eu tomo só os mais normal mesmo e marcha. Eu vi esses dias aí, mano, que tem algumas pessoas que elas pegam alguma coisa no cocô de elefante pra fazer café, sabia? Acho que não é de elefante, é de macaco, não é? Eu vi de elefante, é sério mesmo. O café mais caro do mundo, ele é... Tipo, eles pegam a semente, tipo, o macaco come a semente... E o que ele caga, ele tipo meio que já muda o café e pá, aí os caras vêm. Com certeza muda. Com certeza muda. E é o mais caro. É um pássaro? É, não sei se é um pássaro. Algum rico animal comprou isso, aí a moda pegou. Juro. Isso daí eu não compro nem eu sendo bilionário, nem eu sendo Gay Musk, eu compro uma desgraça dessa. Comer coisa com cocô. Ficou 100% na fase final da LCS, então a equipe da LNG... O draftzinho tá bem de boa, hein, guys? Por enquanto, tô gostando mais do draft da LNG, hein, mano? Gosto desse Jhin, gosto dessa Tristana. Hell com Alistar banido e Pop banida. Eu amo Hell e Rumble. Se eu tô jogando de Rumble, o champion que eu mais gosto de ter no meu time é Hell, velho. É o melhor, é o 0-1, mano. É a casca de bala do Rumble é a Hell, velho. Será que... Eu acho que eles vão pegar Vai aqui, Spy, mano. Eles são bem amostradinhos quando eles estão juntos, né, Gotch? Rumble e Hell?
Sim, eu sou muito forte. Acho que a Vai fecha a comp legal aqui, hein, mano. Nico, tá voltando, Nico, hein? Nico, legal. Eu gosto de Nico. O APA é muito bom de Nico, velho. Sejubas? Sejubinhas? Sejus? Não tem muito melee, né? É, o pessoal gosta com Rumble. Eu não sou muito fã, não. Essa situação depende um pouquinho da Kai. Prefiro muito mais uma Vai também, mano. É, eu também. É que Vai contra Skarner é uma porcaria. Skarner e Nico, talvez eles ficaram com medo, né? O draft da Liquid ficou bom, hein? Ficou bom, mas eu prefiro da LNG, hein, mano. Ah, prefiro da LNG. Aqui é 100% LNG, Isa. 100%. 100%. A gente vai descobrir se a Pain na Champions Kill não acabou com o mental da LNG agora. É. PNG God, tá? PNG God. PNG God. Que não é o caso do Rumble. Mesmo assim, mesmo não tendo essa potência do Duo que poderia ter. Esse cara é ruim, hein, guys? Pior jogador do Mundial é o jungler da Team Liquid, tá? É. Toda vez que eu falo. Mas é verdade. Eu escuto o Bolt falando que o Munch é horroroso, né? Munch, é eu verdade. Não sei. Até hoje eu não sei como que alguém tem coragem de dar dinheiro na mão dele pra ele jogar, mano. E não é pouco, tá? E não é pouco. Opa, peraí, produção, vocês poderiam por Obsequian colocar aí na tela o palpite? Os palpites, né? Das lendas? Tá na Liquid. Não, eu quero ver isso daí, peraí. Liquid Minerva, Ah, não. Não, Aninha tá de sacanagem. Aninha tá de sacanagem, guys. Olha lá, Aninha, tá te fazendo de maluco, hein? O Ranger, olha o Ranger. Não, Minerva, a gente vai envelhecer com um bom vinho, Minerva. Não, Dog, eu mandei Liquid. Mas a Aninha já mandou os seus palpites a print lá no grupo, cara. Está Liquid. Sim, tá certo. Não, tá Liquid. Não, está LNG. Não, tá você, ali, você tá Minerva, Liquid, cara. Minerva, Team Liquid, palpitou Liquid. E digo mais, guys. Marines contra FlyQuest, o Minerva palpitou Marines, velho. Spoiler. Legal. Spoiler. Não é spoiler do Chaves, igual eu falei. Mas eu confio na Liquid contra esse time aí, mano. Eu acho que a Pain entrou na mente deles, eles vão jogar mal e a Team Liquid vai ganhar. Ok, guys, eu palpitei Liquid mesmo, Aninha inocente, mas eu fiz a manobra aqui, tá? Acho que a LNG ganha. Não, essa manobra não pode, não pode. Pode isso? Não pode manobra. Eu fiz a baliza. Ficava dando o palpite toda hora, não pode manobra. Não, fiz a baliza. Não pode, Aninha, não pode. Aninha, se você mudar o palpite do Minerva, toda vez que você me perguntar, eu não vou mais responder, velho. Ó, vou fazer o seguinte, a Aninha pode mudar o palpite do Minerva só pra fazer ele errar, tá ligado? É, aí pode ser. No final... Não. É. Ó, Unti, ele upa level 2? Será que o Hang não vai deixar ele fazer o red, mano? Esse Hang aí, ele é parente do velho da Van, tá ligado? Ele é irmão do Luz, né? O sobrenome é a mesma coisa. Ele é irmão do Luz. E pela milésima vez, mais um swap, guys. É, ô, todo jogo swap tá chato, hein, mano? Papo reto, velho. Foi feito ali um trabalho de alguma maneira o Heng conseguiu atrasar a movimentação do Unt, o Zika está aqui com... Nossa, olha o Unt, 7 vitórias e 14 derrotas com Skarner. O Unt é ruim demais, meu, sério mesmo. Olha o Impact, 18 vitórias e 5 derrotas. Eu queria ser Impact, mano, o cara é muito foda. Ironicamente, a galera do chat estava levantando esse ponto na live ontem. Titã e Carioca nesse time da Liquid aí, ia ficar esquisito o time, tá? Eu que sugeri. Esquisito. Oh, aqui é a dive. Olha o Core JJ que sapeca, mais 4 dive a 2, viu? 4 dive a 2. Mas dive a 4? É, 3 não dive ou não. Meteu o pé, Rumble. O Zika tá indo embora. Vamos ver se consegue as barricadas pelo... Olha o APA, mano, o APA tá ganhando mid, mano. Ah, é bom. Não, tá no... Carmo tá atrás, mas ele é bom. Mano, vocês viram a entrevista do Impact que ele deu ontem? Ele falou que ele planejava parar de jogar com 35 anos, quando ele achasse que não era mais bom. Mas ele falou que ele é tão bom que parece que ele nunca vai aposentar.
Bom, é o dinheiro que ele ganha, né? Que humilde ele, hein, mano? Caralho. Falou, mano, conforme eu vou jogando, parece que eu nunca vou aposentar. Nunca sou ruim, não vou ficar ruim nunca. É, então, eu era assim também, mas daí eu enchi o saco de jogar. Que ele tava fazendo, se fosse por habilidade, eu ainda ia estar jogando, né? Ah, tô. Porque a Sejuani do Weiwei tá perigosamente perto da parte de baixo do mapa. Se se estender demais, tentar mais uma lâmina Zenit, pode ser. Os caras estão mandando capa, Gold. Oh, mas é sério, mano. O que não dá pra aguentar, galera, é a solo kill do Brasil. Eu juro por Deus, mano. Se a solo kill do Brasil não fosse tão ruim, eu provavelmente ia estar jogando ainda. Provavelmente a gente seria melhor também. Não, eu juro por Deus, não tem como, mano. Não tem como jogar solo kill no Brasil. É pior do que tortura, velho. O servidor do caralho, velho. O robô te nasce. É ruim mesmo. Eu acho que fazer bootcamp foi um erro, mano. Porque eu vi como os outros servidores são muito melhores e me desanima de jogar aqui, velho. A ignorância é uma bênção, velho, de verdade. É, isso é verdade, mano. Eu era feliz, mano, quando eu não jogava nos outros servidores. Essa daí é a palavra mais verdadeira de toda a sua vida. E levem isso, guys, como uma lição, viu? A ignorância é, de fato, uma bênção. Eu não sei de muita coisa nessa vida. E sou muito feliz, viu? Isso é verdade, mano. Se tem uma coisa que eu sou, é feliz, mano. É raro os momentos em que eu tô triste. Bem raro. Tem que alguma coisa cabulosa acontecer. Às vezes eu não sabia de nada, eu na verdade. É a melhor coisa que tem. Ah. Tá certo. É a melhor coisa que tem. Pro top laner que ele ganha um nível mais devagar, no fim das contas. E assim, olhando lane a lane. Então o Minerva é a benção em pessoa. É, vocês não precisam ir tão longe assim e ser tão burro quanto eu, né? Só você não saber de tanto já, tá ótimo. Ou o APA tá jogando muito no mid, tá? Falando mandou vocês, pra base o scout, essa... frisou. Essa galera, está controlado, está controlado. A LNG ganha sim. Não, a LNG tem a pressão, eles têm que ganhar, pô. Os caras são chineses contra o Seed 2 do NA. Chinos. O fight pelas larvas tá com muita cara de que vai ser uma bela fight do jogo aqui. Do jogo, né? A Liquid sai bem de boa, na real, desse swap. Deu de... Mas nesse ponto eu sou muito mais o Skarner, não? Acho muito forte o Skarner. É, a Sejuani sim, o level 6... É que não sei, não. Eu acho que o Skarner é melhor que a Sejuani quase sempre, velho. Late game eu acho que eu prefiro a Seju, velho. Porque o engage dela é mais... Não precisa se comprometer, tá ligado? E é muito delicada da LNG brigar. Já tem nível 6 no Yon, o Gala tá nível 4 ainda, o Heng também. Gás, 3 lavas Team Liquid. Não, calma também, guys. Não é impossível a Liquid ganhar. Calma também. Não, não é, pô. Não é. O nome da Liquid, guys, a Liquid não é tão ruim, só porque é do NA, tá? Yeon. Yeon. Ele vai tomar? Ah, não, ele saiu. Cancelou. Olha o flash do Scout. Scout. PNG God. PNG God, mano. Olha o Yeon. Ah, jogou bem, mano. Pelo flash da Hell. Gastou o flash da Hell, gastou o flash da Hell. Clint por flash, Morph. PNG God. NG God. Monstro no mid. Quando ele tentou sair com salto foguete, já não era mais possível. Eu entendo que ele segurou o flash. É vocês um monte. A Júlia Sardinha mandou 50 no YouTube e falou: Gold, se você se interessa por café e gostaria de entender mais, procure no YouTube vídeo sobre café especial. Moer o próprio café também é. É sobre o cocô, é um passarinho que come os grãos e o café é colhido já fermentado das fezes. Ai, que nojo. E aí, Códia? Ah. Mano, como é que o cara descobriu isso, né, velho? Fica no cafezinho normalzinho. Né? Olha esse cocô de passarinho aqui. Deixa eu jogar ele pra fazer um café. Bizarro, né? Ah, e o Guerreiro mandou 100zão no YouTube escrevendo Ranger francês. God. Canalha. God. Talvez eles venham pra baixo pra manter a pressão e começar a fazer o dragão. Seria uma possibilidade, mas parece que não, que o Yon vai continuar indo pro top side. Perdido, Yon. Caralho, mas não tá rolando esse lane, né, mano? Tá um negócio esquisito. Não tá. É só macro. E o cara que morre é sempre o mid. O mais bobo, velho.
5 são as vaciláveis. Então, quanto antes eles conseguirem trabalhar esse mapa top side, a parte superior do mapa melhor, é melhor para as equipes conseguirem conquistar mais essa segunda leva, no caso, pra gente. Pô, não, ironicamente. Segunda leva, favor, quem vocês acham que escala mais? Não é a T-Liquid aqui, não? Vai. Sim. Acho que não, mano. Tem dois AD Carries, mas tem Jax, guys. Tipo, o Jax ele é full counter de dois AD Carries, tá ligado? Mano, mas o Nico cai, mano. É, mano, acho que é 50-50, vai. Acho que é 50-50, mano. 55, por NG. Nico late game cai mais que pesos. Eu prefiro ser a Liquid, eu acho. Eu prefiro ser a Liquid também. Ah, eu sou a LNG total. É que eu sinto que o scaling da Nico não é levado em consideração porque ela é playmaker, ela faz a play, tá ligado? É, ela é tipo engage, né? Se ela jogar bem, ela é o melhor champion do jogo. Igual o Veaco, mano. O Veaco dava uns ult em 3, 4 pessoas, assim. Vai ser sincero, mano. Caminhão álcool, isso daí. Demora pra tentar, demora pra sair. Tá tentando. Não gosto de lembrar do jogo do Veaco. Ainda não, tem que tomar muito cuidado pra LNG. Olha, ah, GG tá sem flash, morreu, tá sem flash. O primeiro drag ainda está vivo, tá? Até agora, não fizeram drag ainda. Eita! Só ulta pra gastar o flash? Ulta real mesmo, meu filho. Tem W? Guarda W só. Cadê o Eon? O Eon não tem W? Ué. Bom, tá bom. Tá bom. Só espera a Kai'Sa pegar a evolução do Q, tá ligado? Como é que... O Apa tá por aqui também. Pô, vai ter larva em 20 segundos, os caras gastaram tudo. O Galo tá chancado, mano, tem que dar base. Sim, mas sim, agora, sim. Larva é da Liquid. Aí, nice, ele deu! Aí, ele não tinha mana pra dar Q, o Leon. Ele esqueceu de usar o biscoito. Se ele tivesse usado o biscoito, ele teria matado. Pô, mas calma, larva pra Liquid, não? Não, sim, é sim, mas podia ter sido uma kill, tá ligado? Galis. Ei. A Liquid é boa, e a gente sempre avisa, né, Isa? Pô. É. Então, comentaram que o biscoito não dá mais mana, mas eu acho que isso é no patch do live no só, live, guys. No live. Mundial dá, pô. Fala, MB, Luquinhas. Que eu saiba, o do Mundial dá. Luquinhas foi o mesmo que falou sobre... Jogar? Não, guardou o flash pra fazer a play, mano. Caralho, e essa build delezinha? Ele tá querendo um aggressive, não, velho? Expande Luquinhas mod, guys, por favor. Por favor, expande Luquinhas mod no chat. Aham. Pior que até em certo ponto não é tão ruim mesmo, né? O draft do. O flash da Nika é bem importante, velho, pra poder fightar. Uma potencial briga pelo dragão boa, até mesmo pela parte de cima, pelo arauto. Natal tá chegando aí. Natal tá chegando, ele vem. Cara, o Apa fez Ápice da Tempestade, mano, de primeiro item. Que isso? Ele é putão, é o Manico putão. Que não faz protobelt proto de primeiro belt. Item, eu acho ridículo. Ele é putão. Não, de segundo faz sentido? É, eu até passaria a pano. Aí. Peraí, tá. Tem que ser aqui. É putão, guys. Eu sou fã do Scout, mas ele tá tomando gap no momento. Caralho. Esse mini salame eu não tô vendo, tipo assim. Mano, melhor evitar, né, viu? É a dupla. Ranger francês e mini salame. Ou mais o meu ali tá de culacho. Não tá aparecendo pra mim. Vai ter luta agora, hein? Pois é, a Liquid tem 5 larvas e Drake. Cara, LNG vai perder contra a Liquid? Calma, é jogado aí. Ainda tá jogado. Tipo, sim. E a LNG tem o Jin de Static, né? Aparentemente o champion mais forte do jogo. Tá aparecendo mesmo. Cara, por que o ult não ultou, mano? Ele ultou. Tirou o flash. Ah, ele demorou, ele deu um auto-ataque antes. Sem insta LNTV, filho.
Tinha que escapar, tinha que usar esse flash, não ia ser batido. Agora a resposta da LNG. O Weiwei chegou, não tem visão da LNG. O Timete pegou no Core DJ que vai tancando. Ó, o ulti. Ai, Corregi, seu noob. Que pode vir, manda mais. Faltou sincronia, opa. TP do APA, TP do APA. TP do APA morreu. WR, WR. Nem upa, nem upa, mano. Será que não? Não precisa do flash nem nada. O abate sai pra ele. Se tem uma coisa que essa Nikozinha tem, é dano. É o Joaps. Sim. Vocês sabiam que a Niko ela é lésbica, gás sapatão? Ixi, mano. Não sabia. Até o momento é mid gap, tá? A Niko ela é sapatão e gosta da Nidalee. Sério? Sim, tem. Tu tem esse lore, né, ô Minerva? Eu tenho. Tô falando que ela é punk. Qual é essa parte, Minerva? Pan é o banco pan-americano. Eu conheço nada além disso, não. Acabado de mostrar a cara lá no bot. Se eles esperam mais. É os jogos pan-americanos, né? Jogos pan-americanos. Termos né? Hoje, né? É difícil. Já tinha sido feito, não tinha. Alto. Acho que a LNG só faz, né? Porque agora a Niko não tem ult. Parece que o primeiro objetivo da LNG vai vir agora. É que o ult da Niko volta muito rápido, né, mano? Mano, o que parece que é meio ruim dos times do Ocidente é que as kills não se convertem em algo maior, parece, mano. É. Tipo, eu acho que é tempo top. Eu acho que a Niko tá jogando bem, tá ligado? Mas as kills, eles não são, né? Tipo assim, eles não se transformam em algo muito bom depois, tá ligado? É só uma coisinha de graça. Eu não sei se vocês perceberam, mas a Sejuani, ela começou buildando gema, mano. Eu gosto muito quando o Diego faz gema primeiro. Muito minerva no gema. Oi? Piadinha, dog. Oi? Fala outra vez. Ih, Brainfog. Não, eu falei que jungle tank, assim, é muito bom quando ruxa a gema, né? Eu gosto muito quando o Diego faz gema primeiro. Pronto. É porque eu tava vendo o chat. MB. Cara, é verdade mesmo que o cara falou ali, velho. Assim, olha, ele falou. Ele pode estar mentindo. Parece que o APA ele não tomou a ult porque ele tava de Minion, ou não. Ou ele tava de outro champ. Tem essa interação. É, porque existe essa interação mesmo. E a Sejuta e a Niko virar Minion, a ult passa reto. Mas eu acho que ele tá de Kai'Sa, não. Bom, 3 contra 3, só que não o Galo tá chegando pra desequilibrar essa brincadeira. Mas essa... O Core JJ... Essa operação existe. Olha o APA, olha o APA. Ai, Maria. Morreu. Coisa feia, coisa xereca máxima. Tá de boa, né? Só picar Niko, não fazer protobelt e rushar APS. Vai dar bom, confia. Tamo do Skype. O ult tá morto. E o Scout tá mamando as plates do bot, velho. É, o Scout ficou forte porque ele levou top agora. Ele levou tá o bot. Tá sugando as plates, velho. Ele vai passar no gold agora. E o Gala tá bem na frente, viu? E cai mid também, caralho, aí é foda, velho. Nossa, baile tático, guys. Aí vem o que eu falei, mano. Os times do NA e da EU, principalmente NA, mata, só que e, tipo, não vira muita coisa, tá ligado? Os caras pegaram uma killzinha, caiu torre mid, torre bot, bota toda, velho. E o Yeon, não carrega esse jogo, não? Hein? Yeon? Não. Carrega, não. Ah, acho que o jogo não acabou, né, mas... Agora ficou difícil pra Liquid. Foi esquisito, é. A Aninha acabou de me atualizar aqui que ela mudou o meu palpite, viu? Eu fiz a manobra, ela entendeu perfeitamente. Eu sou LNG até morrer aqui. Fazer o seguinte, Aninha. Nem pega o palpite do Minerva mais, faz meio a meio. A gente faz uma montagem ali, deixa metade de cada time, aí qual ganhar ele acertou. O time que perder é a palpite do Minerva. Aninha, não vou mais palpitar. Nem adianta mandar mensagem, velho. Não participa mais dessa essa tramóia. Aqui pelo Rio pra fazer justamente esse dragão. Eles que já fizeram o primeiro. Tem visão bem posicionada. Guys, é porque sabe o que é? Não pode, não. Uma coisa que eu percebi é que eu penso diferente em diversos horários do dia. Pera, ó. Ó, o Rumble tá sem flash, morreu. O ult salvou ele! Caralho! Oh. Cara, o que o ult fez? O ult, mano, o ult empurrou ele pra torre dele, cara. Mas ele...
Eu gosto que o Gold, ele fica muito indignado com o Gold, velho. Eu adoro, velho. Tá só esperando. É, o Gold é foda, mesmo. Cara, você foi barato bugado essa ult do Scar, mano. Tem um bom flanco por aqui. O Scout foi descendo, mas o Impact também chegou. E é um 4. O Zika tá TP, guys. Os caras vão fightar after. Mano, nossa, vai dar LNG. After. Tá muito bom pra LNG. Caralho. Olha a merda voltando, olha a merda voltando. Olha o APA ali. Ah, é, só que... Bate no Dragon, Ian, por favor, mano. Ele não tem flash. Ah, o TP, o TP. Guys, vai dar merda, vai dar merda. Opa, nossa, seu barato demais. Eita, não, não, olha o Zika. Na pedra, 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 pedra. Toma. Churra, queira controle remoto. Liga. Churra, queira elétrica. O DJ ficou pra pagar a conta, são muitos abates. Mas o cara tá levando mid lá, o APA. Se levar mid, mid, mano. Valeu, tá aí, mano. O TP do Scout. Horrível esse TP, horrível. É. Mano, mas, guys, aqui é corno break nesse jogo, viu? Tem que voltar quando o ult voltou mid. Pediu corno break, toma. Não, olha o ult salvando. Ah, não, não, não vai mostrar. É 17:48, tipo assim, alguma coisa... empurrou o ult enquanto ele tava ultando. Então a ult do Skarner catou dois ângulos, mano. Foi muito esquisito. Tipo, ele pegou a Hell, que tava ao lado esquerdo dele, e o Rumble que tava na frente. Entrem lá pelo Baiano TV e olhem os 17:48 do jogo. Pra vocês verem. 17:45, né, na verdade. Então, o APA nem foi. Oh, é verdade. Oh, not bad. Only two. Só morreu dois, só morreu dois. Não tá ruim. É verdade, hein, mano. Mais uma alma de fogo, hein, guys. Aqui é F bolão, hein. Kakantonis tá zoando, mano. Hoje só veio fogo. Pô, o Kakantonis aloprou porque no play-in foi só Quintec e Vento, que foram os palpites, tá ligado? Aí ele viu que ia ganhar muito easy, trocou pra Infernal. Aqui é F bolão, guys. Quem está comigo, quem faliu comigo, vem comigo. F total. Eu coloquei bug de spec? E não, hein, meu dog? Assim, mas melhor vento do que oceano, né? Quem colocou oceano se lascou. Montanha, então, vixe, nem se fala. Nossa, oceano... O cara, ele quis givar, né? Isso é mata-mata? Não, é a fase suína. Aí, ó, o sofinho. Mas essa ult pegou, guys. A ult dos caras tá bugada. Aquela ult ali pegou? Ou eu tô maluco? Eu posso estar bêbado. Fazer o VAR aqui no YouTube. Faz o VAR lá no Baiano TV. Guys, fase suína. Quem ganha 3, passa pro playoff. Quem perde 3, tá fora. Simplificando é isso. É, foi bem close, mano. E o jogo vai dar uma acalmada. Acho que o Hitbox não pegou, mas foi próximo mesmo. Recapitular e relembrar que a Liquid tá completamente louco. Então o Impact ficando livre numa saída. Pô, deixa o Gold pro carry, porra. Ô, Minerva, você acredita que é 14 horas e só tem 35 mil likes? Ah, não. Maria, Baiano não vem nunca. Baiano não vem nunca. Baiano ele vai vir só quando o Titã estiver batendo no Nexus da G2. Aí ele aparece aí. Dessa forma. É melhor ele nem vir, guys, porque daí ele vai ficar triste, tá ligado? Quando vê uma coisa... Correto. Cadê o Baiano, ué? Ele tá esperando bater 40k likes, mas não bate nunca, né? Mas quando chega aos 25 minutos, é o divisor de águas. É ali que nas derrotas eles começam a... Cadê o Baiano? Parece que eles começam a se animar e acabam se... não tendo a consistência, né, de uma partida... Ô, vai, mano. Cadê o Zinho dele, velho? Nas vitórias também é ali, nesse ponto de 25 minutos. Que eles começam a crescer. Quem? Mais. Roubaram ele. Pô, não tem nada de item, cara. Tá muito bem, ó. Muito bem pelas lutas, pelas habilidades individuais que eles trazem em algumas lutas em grupo. Então, vamos ficar de olho aí nesse ponto de 25 minutos e ver qual será a história guys? Da eles iniciam. Guys? Guys? Tá, é Barão Free, mas eles tem estão ar, vendo. Tem o ar, gente. Tem o ar, galera, se move. LNTV, LNTV. Guys, não, se junta muito longe. Ele tá falando bot. LNTV, é Free, é Free, mano. É Free. Nossa, de graça! Caralho, de gracinha mesmo, hein, a minha Liquid é gigante. Mano, eles tinham ward, mas eles demoraram muito, mano, pra vir, mano. Mas muito mesmo. Mano, aqui eles podem givar o drag e pegar, tipo, 3 torres, cara. 3 duas torres, do top, uma torres. Do mid. 8 torres. A do top já caiu. 25 torres. Não precisa mano, se matar mas... no drag, tá ligado? Eu acho que o Galo, ele deu base vendo o barulho feito. É. Cara, que ward ruim do Impact, ele já ia levar a torre e avançar o wave, mano.
nesse mapa e, por que não... Nossa, pior que a Kai'Sa apareceu na, na visão do Baron um mas pouquinho antes dele terminar o B. Oh, vai morrer, não, o Impact vai morrer. Um o Impact... Oxe, o Scout não vai subir e matar o cara? Bom, graças a Deus, palpitei Liquid, né? Sogrinha. Mais um pontinho frio, coisinha linda, leve. Sabe muito, sabe muito. Graças a Deus, né? Não, eu palpitei Liquid de verdade. Eu também. Eu também. Ué, você acabou de falar, né, que tinha acabado de mudar? Oxi, mas a Aninha, ela não quis mudar. Ela não quis mudar. Na verdade, eu fiquei o tempo inteiro no mesmo lugar. Que era a Liquid. 3 dragões, um Baron, mais sossegado que o pai de filha feia aqui, viu? Ah. Sossegadinho, sossegadinho. O Minerva não vale nada, guys. Não vale nada. Mano, o cara mente que nem sente, é bizarro, velho. Só o gatinho, ué. Pode ter fight aqui, guys, pelo visto. Vai ter, vai ter. Zika dando B pra tepar. Olha o mapa por trás, clone. Ai, mas viu ele agora, hein, mano. Ele tá dando medo, oh, vamos, cara. Oh, meu Deus, rapaz! Que isso, Eon? Que isso, Eon? Nossa, jogaram muito mal, velho. Agora é LNG, cacete. Incrível! Mano, o Apa e o Eon jogou muito mal, velho. Muito mal, os dois caras jogaram muito mal. Os dois caras jogou muito mal, mano. Muito mal, mano. Incrível, esse é o mais doente. Não, aquilo ali foi sacanagem. Perdeu o Smite, perdeu o Smite. Ah, não, mas de boa, é 50-50, né, mano? Ah, comparado com o que os dois criminosos foram, fizeram ali, os dois irresponsáveis, velho. Olha o APA, guys, olha o APA. Olha o APA. Beleza. Mano, só ele entrar aí como minion mesmo, tá ligado? Ele é ultar todo mundo. Aí ele demora pra caceta e olha isso. Ó, olha o flash dele, cara. Olha o Yeon também, cara. Nenhuma pedalada, o cara já soltou a corrente. Antes de terminar o teaser, o trailer, ele já... Pior que tava muito fácil pro APA, velho, porque o Jin já tinha perdido o flash. Coisa feia. E eu acho que o Rumble, ele nem viu o APA, mano. Ele só ignorou ele e foi fightar, tá ligado? A cara do coach, a cara do coach. Mano, pior que eles nem usaram o Baron direito, velho. Já que, é que tipo assim, eles deviam estar confiantes na fight, mas se eles não tivessem certeza da fight, eles podiam jogar pra torre também, né? E não fazer o Drake, os caras tinham base. Sim, sim, era só manter a pressão mid top, mano. O Jax também, eu achei que joga side melhor do que o Rumble também. Dá pra meter o 4-1 pra cima. É, mas é aquela coisa, Thay. É aquela coisa, né? Falei que eu precisava manobrar e ir para a LNG. Sossegadinho agora, né? É, sossegadinho. Claro. Late game de Tristana, Jin. Sossegadinho, filho. Aquele jeitão. Hoje eu tô bem de boa. Hoje você tá acertando tudo, hein, Minerva? Hoje tô invicto. Hoje tô invicto. Não tem como dizer. Vinho, guys. Podem spamar vinho aí para mim. Vinho, podem spamar vinho. Vinho, Minervinha. Com a puxada com o inglês pra cima do APA, não aconteceu, o jogo volta a ficar pegado, volta a se normalizar. Esse é meu Deus, onde ficou. Mas é um pouco muito. Ah, acho que o jogo tá ok ainda, não? A Liquid. Muito resistente. O Ghost tá aí, gente, tal. Da LNG, como o Colossus falou, foi mais uma luta pra ele segurar. Tá suave o jogo, mano. Que a Team Liquid ia colocando... luta após luta, jogada após... Tá 50-50, guys, mais uma vez. Trás, dá pra gente ver que todos os jogadores da LNG estão... Ah, bom pra LNG, aí ficou ruim, agora tá ok. Eu não tô gostando, é da... dos Jaxes, mano. Tá muito Jaxes. Paz, não? Os Jaxes. Os Jaxes. Parece que tá muito paia, velho. Puta! Ai, ai, bons olhos. Opa! Ai, tampa, caralho! Mano, morreu aqui agora, tá? Por que não matou? Entra aqui o do Scout. Porque o Yeon é horroroso e o Titã vai entrar no lugar dele ano que vem, mano. Ai, mano, o Scout lutou os caras também, velho. Mano, mas Scout péssimo. O que foi isso, mano?
Nossa, guys. Cima, vê a oportunidade, o Heng não desiste, ele quer caçar. Guys, que isso, cara. Vou ser sincero que depois dessa play dá um abalo, não, mano. É, ah, dá um abalo. Aqui eu perco as esperanças. Não matou a Tristana. A Rumble agora vai matar quando, pô? Nossa, o outro flashou morto. Ai, que abalo, velho. Que abalo. Mano, mais uma coisa, é sincero aqui, tá? Essa LNG não vai longe nesse Mundial. No máximo, dobra uma esquina. Gameplay deles tá bem fraca, mano. Ah, mas acho que ele pega playoff, pega não, né? Acho que não. Pega, acho que pega. Ah, sim, é, não. Playoff sim, mas aí é o máximo, né? É, sim, sim. É igual no Mundial passado. No Mundial passado eles caíram nas quartas também. Pega, guys, pega, pô. São 8 times, pô, pega. É, pega sim. Bastante time, é bastante time. Deixa eu ver. Babado aqui. Babilônico, Mona. Grita, madrinha. Arrasa. Eu botei HLE, Genji, Bilibili, Tez, LNG, Weibo, Liquid e T1. Eu não tiraria nenhum, não. Os caras perderão hoje contra o Brasil. Eu botei todos os times de arte. Meu Deus do ult! Morreu legal. A Kenneth, hein, velho? Kenneth. Eu botei todos os times asiáticos e tirei a Weibo e botei a G2. A Doutro também. Mas a Weibo jogou bem hoje, mano. A Weibo jogou bem hoje, né? Coragem. Core DJ morreu. Morreu. Nossa, o Apa! Nice. Mas não, os dois querem tão frio. Os caras bateu muito, hein, mano. A Tristana de bateu muito essa fight. Muito. E sabe o que é foda, guys? Triple impact. Poxa, eles fazem esse barulho, não faz não. Não faz não. Mano, o foda é que os dois carry, eles nem perderam o flash. A Tristana e o team. Tá muito tranquilo agora o jogo pra eles. Cara, pior que o Yeon e o Ult entregaram esse jogo, hein? E o Ult ele não vai ali roubar, mano? Por que o Ult não vai lá roubar? Não dá tempo? Não dá. Ah, tinha que tentar, assim, mano. O quarto hit do Jinx dá mais dano pro Smite também, não? É. Dá, é mais, dá. Cara, jungle é uma role ingrata. A maioria das coisas dá mais dano que o Smite. Volta o ataque do AD Carry dá mais dano que o Smite. Vê se pode na coisa dessa. Eita, vai se bagre. Tá bravinho por quê? Tu que entregou? Opa. Barão up, hein? Foi pego duas vezes ali, um pouquinho longe demais. Ultimate não ter pego, puniu demais. A Tristana do Scout tá dando dano, tá punindo legal, tá calibrando tudo. Gruntar aí bugou, mano. A Tristana do Scout tá dando. E daí ele bugou porque ele viu que poderia ir pra um caminho forehead, tá ligado? Não, ninguém vai ficar. É que o Gruntar, quando tava tendo LCK LPL, ele colava aqui de manhã, né? Aí a gente convocou ele, eu acho. O Gruntar chegou aqui perguntando que acordo, já ficou esquisito, já, velho. Tadinho. Que acordo, aí ficou estranho, velho. Aí! O Galo. Cuidado, hein? Meu Deus, flash lá, do Galo, bom flash, tá bom, do Galo. Tira o flash, tá bom. Vai ter que voltar, né? É só voltar e esperar o ult da Nico agora, a Liquid. A LNG não pode startar o bar. Dizer, a Liquid mano, é o time LNG, chato. Esse pack pode começar assim, viu? Esse barão estourar sim. Ele. É, pode começar assim, pô. Nico é praticamente menos um sem o R e sem protobelt. Aonde o barão tá sendo feito pela LNG. O jogo é truncado, mas esse. Startou mesmo, Ghost. Tem que tomar só um pouquinho de cuidado com. O Jim, mano, porque ele não tem flash, né? O ult não anda, literalmente anda e rouba o negócio, que bizarro, velho. Nossa, o Ian tá fora já. O Galo errou. Core JJ tem flash. Já era. A Tristana cobra aqui, não? Cara, que dano. Mano, por que o Ian não matou o Zika? Ah, tem as zonas, né? Tinha zonas. Mano, o Unt, ele podia ter andado no Baron, ultado a Sejuani e smitado. Tomou um dano ali gigante, quase foi abatido
pelo dano do Apa, mas foi isso. O Undi, ele está com 74 de vida a mais com o coração de aço. Tem que tomar. Eu não gosto tanto desse item, tá? Coração de aço, porque o cara, ele tem que ter um playstyle muito único pra fazer esse item valer a pena, mano. Ele tem que meter muito louco, dar chá pra frente, pra ficar procando. Esse item aí, ele é a carinha do Jux. O Jux proca, mano, 1k cada Grécia, jogo. Né? É. Esse... Tem que pegar os stacks, né, velho? Esse emote da Tristana é muito bom, mano. Meu Deus! Pior que eu tô coisinha aqui, hein, guys. Se fosse um Titã e um Carioca ali, com algum outro mid que eu deixo a escolha de vocês. É, mano. Ganhava da... O Apa, ele é raçudo. Tipo, ele é um bom jogador. Eu gosto do Apa. É que assim, pra nível internacional, não tem como, mano. Mas ele é um bom jogador. É agora, guys. Ih, guys, acho que é GG. A galera da Team Liquid se defende matando o Rengue. Equalizador lá atrás, o ult ficou travado. Nossa, tanca pra ele, meu filho. Não precisa. Vai queimar ela aqui, GG, mano. Né? E a GG, broxinha. Maninha, não deixa o Minerva fazer a manobra, não deixa. E o Minerva acertou outro palpite. Mais uma vez. Não deixa o Minerva fazer a manobra. Estamos em Vic, tá? Nossa senhora, Yeon do céu. Pô, que o Yeon também fez nada esse game, cara. Pior que o Yeon, ele tava caetando no 60 Hz esse jogo, hein, mano. Mas a Liquid jogou mal, tá? Ah, a Liquid fora, jogou. Tá, opa, Arya! Olha, Minerva, Team Liquid. Deixou chegar, fudeu, hein, Minerva? Não, tá errado. Ei, olha lá, Minerva. Tô chegando, hein, Minerva. E a produção trollou, Minerva. Aninha, né? Aninha, sendo machista comigo.